tava pensando. Vai ver que eu tô errado. Quem sabe eu não sou. Eu não sou aquilo que você precisa. Eu não sou a pessoa que você tá procurando. Ah, não fala assim. Você é tão bom, tão gentil, amigo. Não é nada feio. Não vai ser difícil gostar de você. Ô, pequena. Eu te amo tanto. Eu sei, Lúcio. Eu sei. Jurei te pertencer por toda a vida. Guardar as sete chaves, nosso amor. A chave era só um e foi perdido. Boa noite, Lúcio. Sonhe comigo. O fogo era de palha e se acabou. Jurei não mais amar outra pessoa. Pra nunca mais chorar como chorei. Viva! Pra nunca mais chorar como chorei. Tia Clotilde. Tia Clotilde. Tia. A senhora está dormindo? Não, minha filha, não. O que é que foi? Ai, tia. Eu queria pedir desculpas. Eu falei demais e eu não devia ter dito aquilo tudo. A senhora me desculpa. Esquece, filha. Passou. Ai, tia, eu fiquei com raiva e acabei falando aquele monte de asneiras, mas nada daquilo é verdade, viu? Nós todos gostamos muito da senhora. E o seu Almeida sempre gostou tanto da senhora. Oh. Obrigada de você estar falando comigo. Viu? Mas vamos dormir, filha? Vamos? Ai, tia, não faz assim. Não fica magoada. Eu não fiz por mal. Tô magoada, Isabel. Não tô. Eu sei como é que é. Às vezes a gente perde a cabeça mesmo, né? Sabe, tia, eu entendo tanto a senhora. A senhora deve se sentir muito sozinha, né? Deve ser horrível. Imagina. Claro que eu nunca me sinto sozinha. Oh, meu Deus, eu tenho vocês. Vocês são a minha família, filha. E eu me sinto feliz quando vocês estão felizes. É. Mas quando a senhora ficar triste, ninguém repara. Ninguém se importa. Eu nunca fico triste. Nunca fico triste. Ó, oh, vamos dormir? Vamos? Que amanhã é dia de luta, menina. Boa noite, tia. Boa noite. Mas a Europa me fez muito bem. Você não imagina o que é aquilo lá. Fui pra lá pra aprender boas maneiras e acabei mesmo foi aprendendo política internacional. Paris, Paris. É a coisa mais estonteante do mundo. Você imagina, tem de tudo lá. Desde o melhor até o mais baixo convivendo lado a lado. Acho que é por isso que eu me sinto como um peixe fora d'água aqui. Eu adoraria viajar. Sempre foi meu sonho. Você deve. É a coisa mais estonteante do mundo.
Olha só. Olha isso aqui. O meu guia de boas maneiras diz que está na hora de eu ir embora, Marisa. Com licença. Eu pensei que você tivesse ido à palestra constitucionalista. Ah, eu bem que queria, papai, mas não deu. Sabe o que é? Hoje eu saí com a Isabel, papai. Oh, finalmente! Quer dizer que vocês dois se entenderam? É, parece que sim. Ótimo! Que bom, meu filho. Que bom, que bom. Afinal, desde criança que eu vejo você enrabixado por ela, né? Mas cuidado, hein, Lúcio. Cuidado, porque aquela puxou o pai. Tem um gênio terrível. Eu sei, papai. Já deu pra perceber. É, se bem que... também isso não tem a menor importância. Você não vê? A sua mãe? Todos dizem que ela é uma megera, que ela manda em mim. Mas... no fundo, no fundo, é... ela é uma doçura de esposa. Papai, é como o senhor sempre diz, perfeição não existe. E não existe mesmo. E não existe mesmo. Porque também se existisse, seria uma coisa muito sem graça, sabe? O que dá sabor à vida, meu filho, são exatamente esses altos e baixos. Tá bom. Tô exausto. Vamos dormir, Lúcio. Agora. Vê lá, hein? Vê lá agora que você arrumou essa pequena. Veja se não vai se esquecer dos problemas importantes da vida, hein? Claro que não, papai. Como o senhor sempre diz, tudo tem sua hora, não é isso? É. Porque ou eu muito me engano, Lúcio. Eu acho que a coisa vai começar a pegar fogo. A senhorita deixou esse bilhete. Alfredo, uma das coisas que a Europa me ensinou é que prevenir acidentes é dever de todos. Assim faço uma diplomática saída francesa. Gostei muito de te conhecer. Nos vemos por aí. Beijos, Adelaide. PS, não se preocupe com a conta. Já acertei tudo com o garçom. Julinho, você vem almoçar em casa? Venho. Fica mais barato pagar o bonde do que almoçar na cidade. Se tiver algum imprevisto, eu ligo pro seu Alonso, peço ele avisar pra senhora. Tá bom. Tão bonito, meu filho, você. Tenho uma pena de você ter que deixar os estudos. Oh, mamãe. Vai dar tudo certo, a senhora vai ver. Em um ano, eu já subi de posto. Eu sei. Você sempre teve jeito pros negócios. Lembra quando você era pequenininho que vendia tudo na vizinhança? Ah, garrafa, latinha, tampinha. É. Seu pai até brincava, dizia que você ia ser banqueiro. Bom, deixa eu ir embora, não fica nada bem chegar atrasado no meu primeiro dia de trabalho, não é, dona Lola? É. Eu vou com você até a porta. Ó, o bonde, mamãe. Sorte. Até logo. Bom dia, dona Gelu. Ô, dona Genoa, lá vai o Julinho,
o seu primeiro dia de trabalho na loja do seu Assad. Ai, dá um aperto no coração. Dona Genu, o Julinho queria muito ser engenheiro. Um grande engenheiro. E agora vai trabalhar como caixeirinho numa loja. E ainda por cima, o salário que vai receber vai servir para pagar as dívidas do pai. É, dona Lola. Vida de pobre é espeto. Mas também não adianta ter inveja dos ricos, não, viu? A senhora pensa que eles têm uma família unida assim como a sua? Que nada. Por qualquer coisinha já estão se separando. Não. Dinheiro demais é desgraça. É, dona Genu, mas dinheiro de menos às vezes é um espeto. É, a senhora tem razão. Eu, às vezes, bem que gostaria de ter um pouco mais de dinheiro, né? Para não ter que trabalhar tanto também, passar tantas privações. Mas muito dinheiro não, viu, dona Lola? Muito dinheiro traz infelicidade. Também é bem feito para os ricos, né? Para eles não pensarem que só porque eles têm dinheiro, têm tudo. E podem tratar a gente como se a gente não fosse nada. A senhora sabe aquela nossa vizinha ali, da outra esquina? Então, eu vi ela entrando no automóvel no outro dia. Sabe que comprou um automóvel novo? Azul marinho. O Lucinho me disse a marca, mas esqueci. Parece que era Buick. Ou Buick. Não, é Buick. Ah, então. Então deve ser isso, Buick. Então, o chofer estava parado assim, com o cap na mão, esperando ela chegar com a portinhola aberta. E eu, então, quando vi, armei um cumprimento para ela. O que ela faz? Não olha na minha cara. E entra no automóvel. Automóvel até arranjou, né? Ela está gorda como uma baleia, dona Lola. Está enorme, um traseiro, que é isso? Eu fiquei pensando com os meus botões. Ô, sua bandida, só que você é rica, você pensa que você pode me tratar desse jeito? Quem é que disse que na outra esquina ali você não vai encontrar um poste e vai ficar estendida no chão com as tripas de fora? Ah, dona Gênio, não fala uma coisa dessa. Ah, dona Lola, desastres acontecem todo dia, não é? Por que não pode acontecer um com ela? Quem manda ser besta orgulhosa? Dona Genu, isso Deus é quem sabe. A gente não deve falar assim. É Deus é quem sabe. É, dona Lola. Vontade de Deus. Mas esse mundo é muito errado mesmo, não é? Então a senhora cria o seu filho com todo amor, com carinho, pra vê-lo bem na vida. E tem que vê-lo virar caixeirinho de loja. Não esqueça nunca, hein? O nosso querido patrão, o senhor Assad, tem um lema que precisa ser respeitado. O cliente tem sempre razão. Você não deve jamais discutir com um cliente, certo? É preferível você aumentar um pouquinho o preço e depois fazer um pequeno desconto, não é certo? Porque isso aqui é rua de pechincha, entendeu? Isso aqui é rua de quibe. Vou deixar sua Almeida. Ah, o difícil vai ser decorar o lugar de tudo isso, né? Não, é fácil. O tempo vai se encarregar de ensinar você. Olha ali. Ali está a sua primeira freguesa. Julinho, vai lá e vende. Acha que o rapaz tem jeito para o negócio? Claro que tem. E como tem jeito, seu Assad? Vou lhe dizer mais, hein? Se nós não tomarmos cuidado, ele vai nos engolir. Como assim, senhor Almeida? Não leve a mal. Eu estou dizendo isso no bom sentido, seu Assad. O Júlio vivia dizendo que de todos os filhos dele, esse é o que tinha mais jeito para negócio. É verdade. É jovem, tem muito boa vontade. Ele tem que acertar, seu Assad. Ele tem que acertar. Eu sei muito bem o que é isso. Ele vai longe. O senhor vai ver. Eu espero, senhor Almeida. Eu espero, sinceramente. Senhor Almeida, o senhor empurra pra mim? Oh.
senhor poderia cobrar dessa senhora, por favor? Muito bem. Muito bem, seu Julinho. Muito bem, seu Julinho. É, mas não vá se acostumando assim, não, que as coisas nem sempre são tão fáceis. Pra mim, sabe? Isso é sorte de principiante. Foi bem na prova, Isabel? Fui bem mais ou menos. Mas também, pro que eu estudei, podia ter sido bem pior. Você não estudou? Nem peguei no livro. Mas deixa eu te contar uma novidade. Conta, que novidade? Eu estou namorando. Não me diga quem. Aquele bonito que é teu vizinho. Ele mesmo. Ah, ele. Fazia tempo que ele insistia. Já te contei isso. Ah, eu não queria, não. Achava que não gostava dele. Mas aí eu pensei e resolvi dar a ele uma oportunidade. O que, que você quer dizer com vou dar uma oportunidade? É que antes nós só saímos como amigos. Agora vamos sair como namorados. Aí, ontem, quando ele foi me levar em casa, ele me beijou. Ai, que ousado! E como foi? Foi bom? Ah, foi. Só isso? Foi. Você não sentiu mais nada? Não. Ah, mas também eu acho que no primeiro beijo não se sente assim tanta coisa. Primeiro com ele ou primeiro? Nossa, Maria Laura. Você agora está sendo muito indiscreta. Você acha o quê? Que eu saio por aí beijando todo mundo feito louca? Ah, Isabel, não é isso. Bom, agora eu já te contei os meus pecados. Me diga os seus. Quantos foi que você já beijou? Não me diga que você... Nunca! Olha aqui, Isabel. Eu acho que pra quem beijou pela primeira vez, você está se dando muitos ares. Aposto que você nem sabe como faz. Me responda uma coisa. Quando a gente beija, a gente fecha os olhos? Não sabe! Não sabe! Chegou tarde outra vez. Alfredo, você anda abusando, hein? Falou com a Janu hoje? Pelo jeito, anda farejando defunto, mãe. Imagine, eu falei com dona Janu essa manhã, ela sequer tocou no assunto. Ué, não reparou como é que ela tá alvoroçada? Os olhinhos brilhantes, assim, farejando o ar? Janu fareja defunto, sim, mãe. Alfredo, não fale assim. Diga dona Janu. Sabe o que é? Deve ser alguma vizinha que tá passando mal, não vai. E Janu já se prepara pra festança do enterro. Alfredo, é? Não a chame Janu. Eu também, né? Onde já se viu uma mulher chamada Janu? Você sabe muito bem que Janu é apelido. O nome dela é Dona Genoveva. Pois eu chamo de Janu e pronto. E vai me dizer, vai me negar que ela não gosta de farejar defunto, mãe? Alfredo, não fale assim. Ela pode escutar. Ela é muito amiga nossa. E aquele prazerzinho mórbido de vela, de enterro, de morto. Cheiro de morto, rosa, vela, essas coisas. Agora, chega. Pare de falar na Dona Genu. Responda pra sua mãe. Por que chegou tarde? Alfredo, responda pra sua mãe. Ué, agora é pra falar? Não mandou eu ficar quieto? Vem. Boa. Oh, meu filho. Juízo. Você sabia que meu irmão começou a trabalhar hoje na loja do seu pai? É, fiquei sabendo. Maria Laura, não se faça de boba, não. Pensa que eu não vi que vocês começaram um biguim? Eu? Vê lá se eu vou querer alguma coisa com teu irmão. É, acho bom mesmo. Porque ele agora está namorando e eu acho muito feio, amiga minha, ficar tirando o rapaz de outra garota. Quem é que ele está namorando? Aquela baixinha que estava na tua casa? Não serve pra ele. É muito criança, muito desenchavida. Maria Laura. É sim.
O Julinho precisava de uma moça mais... mais interessante, que soubesse se impor na sociedade. Assim, mais parecida com você. É, assim mesmo. Esse namoro com a Lili não vai dar certo. Ela não é a mulher pra ele. Clotilde, nenhuma encomenda de doces, hein? É. Será que ninguém vai fazer festa nesse bairro? Que situação tá difícil pra todo mundo, né, Lu? Ninguém vai tá aí com dinheiro sobrando pra fazer festa. Não é isso. É pandurismo dessa gente. Logo agora que eu precisava de um dinheirinho extra. Lula, você já falou com a Durvalina? Não. Depois de velho, eu fiquei banana. Não tive coragem, Clotilde. E eu disse a você que não ia contar nada pros meninos, acabei falando tudo pro Alfredo. Ai, ai. Qual que foi a reação dele? Ele fez um discurso sobre a injustiça social da humanidade, mas não resolveu nada. Se você quiser, eu falo com ela. Não posso. Não, não posso deixar você falar com ela. Nós estamos juntas há tantos anos, Durvalina e eu, que o mínimo de consideração que eu posso ter por ela é eu mesma falar. É verdade. Ó, Lula, eu vou lá no armazém do seu Alonso. Você tá querendo alguma coisa? Da venda? É. Não, por quê? Não, é que eu tô precisando de ver umas agulhas, umas dedal pra mim que tá tudo meio estragado. Depois também aproveito, né? Ver se ele tem alguma novidade, se ele tá sabendo alguma encomenda. Tá certo. Amanda, que dê jeito. Vira e mexe, eu te encontro aqui, absorto em pensamentos. Carlos, só falta você escrever na testa o nome da sua amada. Como é que era mesmo o nome dela? Carmencita. Carmen. Carmen? Isso dá nome de ópera. Pam, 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 taram, tam, tam. Pare com isso. A história é séria. Séria? Só a morte é séria, Carlos. O amor nunca, o amor não pode ser sério. Pode parecer a princípio, mas não é. Muito obrigado pela sua filosofia de vida, mas... cada cabeça é diferente da outra, Marcos. Eu não penso e não sinto como você, como os outros. Se pra você um amor de infância não tem importância, pra mim, foi muito importante. A ponto de você nunca mais se interessar por outra mulher. A ponto de eu nunca conseguir esquecer aquela menina. Marcos, ela se foi sem que eu pudesse conversar com ela, achando que eu não ligasse pra ela. Deve ter sofrido muito. Vai ver, Carlos, que como você mesmo disse, ela já esqueceu tudo. Já não lembra mais os seus tempos de Avenida Angélica. Vai ver, ela é como eu. Nunca se esqueceu do menino Carlos. Isso está virando história para detetive. Sherlock Holmes. É, você tem razão. Vamos deixar a Carmencita pra lá. É melhor não ficar mexendo em lembranças do passado, não é? Sou a última. Nossa, Alonso. Dona Clotilde, como vai a senhora? Muito bem, obrigada. Tem recebido notícias do interior lá, da sua família? É, estão todos muito bem. Ótimo. Eu posso usar o telefone? Claro, dona Clotilde. É interurbano? Não, não. O senhor é pra aqui mesmo, pra São Paulo. Então, por favor, pode entrar. É só ligar, viu? É, agradecida, hein? Olha aqui, Maria. Se eu soubesse que ia ter que trabalhar tanto vindo morar aqui, mas nunca que eu vinha, viu? Vocês estão querendo o quê? Acabar comigo? E olha... eu não tô podendo mais nem ver a louca da Justina na minha frente.
E tem mais, viu, Maria? Agora ela cismou que nós somos coleguinha e grudou em mim e não me larga. É dia e noite, noite e dia. Cantoca, você devia estar feliz. Diz que louco é que nem bicho tem instinto pra sentir a verdadeira natureza das pessoas. Sinal que você não é tão ruim quanto se diz. Muito obrigado, Maria. Mas eu prefiro ser bala famada, ser chamada de preguiçosa, do que carregar esse demônio no meu lombo o dia inteiro. Trabalhe boca a boca, que Deus depois recompensa. Trabalhe. Olha, Deus me livre, viu? Eu tô rezando, hein? Tô rezando que é pra Clotilde voltar, porque ela é que vai tomar conta daquele demoninho. Eu acho que a Clotilde não volta tão cedo. A Lola tá precisando muito dela lá. E quer saber? Se pudesse, eu ia também. Ah, quer dizer que você ia me deixar sozinha com as crianças, com a louca da Justina e com a órfã nesse estado? Mas não, mas de jeito nenhum. Olha, nesse caso, eu tô pedindo é água, viu? E não quero mais saber de vocês. E sabe o que mais? Eu pico a mula. Ou vocês vão ver só. Pode ser essa cor, madame? Bom, essa cor eu tenho várias mesmo, várias. Já atendo a senhora. Obrigado. Pode deixar, eu atendo, Julinho. Pode deixar. Obrigado. Pronto? É ele mesmo? Ah, é você? Confesso que para mim é uma grande surpresa. Eu não esperava que tornássemos a nos falar tão cedo. O senhor me perdoe a ousadia, mas é que eu precisava muito de falar com o senhor. É um assunto muito importante, seu Almeida. Pois não. Nesse caso, podemos combinar, podemos nos encontrar. Não, está certo, sim. Eu conheço o lugar. Era onde nos encontrávamos sempre, não é? Não tem dificuldade nenhuma, não. Olha, então está bem assim, está combinado. Eu dou um jeito de sair um pouquinho aqui da loja. Eu não posso me ausentar muito. Não se preocupe com isso, eu resolvo. Claro, eu estou entendendo. Está bem. Nesse caso, então, estamos entendidos. Nós vamos nos encontrar, então. Né? Muito obrigado. Recomendações aos seus. Até mais ver. Obrigado. Seu Almeida. O senhor é um homem casado. Pensei até que fosse um homem bem casado. Bem ficar marcando encontros. Ô, Julinho, o que é isso? Julinho, o que é que você está pensando, hein, rapaz? Eu estava falando com um amigo. Ah, um amigo. Tá certo. Se o senhor não confia, não está mais aqui quem falou. Um amigo. Escuta, ó. Durvalina, toma aqui. Mistura banana na comida. Banana é muito bom, tem vitamina. Oh, dona Lula, eles vão reclamar quando não é sopinha, feijão, arroz e batata. Mas o que é que eu posso fazer, Durvalina? Eu não tenho dinheiro. Dona Lula. Quê? Dona Lula, será que a senhora tem um minutinho? Mas é claro, entra. É que eu não estou acertando com este ponto de crochê. Ai, eu queria tanto fazer uma gola pra mim, mas a senhora sabe como a mamãe é desajeitada pra essas coisas. A única coisa que ela acerta é com a bala de coco. Dá aqui. Senta aí, Lili. Senta aí que eu faço num instante. Peraí. Ai. Essa agulha aqui é muito grossa. Ai, mas eu não sabia. Pronto. Nossa. Como a senhora faz rápido. É prática, Lili. Ai, sabe que eu acho que eu nunca vou acertar com essas coisas? É só a mamãe sair da cozinha que eu fico logo toda estabanada. Eu não consigo fritar nenhum ovo direito. Mas precisa aprender. Se um dia você casar, vai ter que aprender pra ajudar seu marido. Será que eu consigo? Ué, por que que não?
Eu, quando tinha sua idade, também não tinha jeito. É só alguém te ensinar direitinho. A minha mãe, com muita paciência, com muito jeitinho, foi me ensinando. Porque Lili tem uma hora que a gente sempre precisa. Será que... Ai, eu fico com tanta vergonha de pedir. A senhora ainda tá ocupada. Lili, pode falar. Eu podia ser sua mãe. Será que a senhora poderia me ensinar a cozinhar? Olha, não precisa ser agora, dona Lola. Pode ser assim um dia desses. Tá bem. Me diga uma coisa, Lili. Como é que vai indo sua amizade com o Julinho? Porque vocês têm saído muito, né? Temos. Por que? A senhora tem alguma coisa contra? Eu não. Eu estou perguntando porque eu estranhei esse seu súbito interesse pelas prendas domésticas. Olha, dona Lula, eu sempre me interessei. Não é o que a senhora está pensando. Lili, não precisa ficar envergonhada. Bem que eu gostaria que Maria Isabel também se interessasse por isso, ao invés de só ficar pensando em festas, penteados, roupas. E depois, Lili, se tem alguém nesse mundo que eu gostaria que fosse minha nora, esse alguém é você. Julinho, você me faz um obséquio? Vou sair agora pro almoço. Se eu demorar um pouquinho na volta, você arranja uma desculpa pro Kibe aí, tá bem? Tá certo, seu Almeida. Faria o possível. Obrigado. Seu Almeida? Sim? Boa sorte no seu encontro. Obrigado. E dê lembrança ao seu amigo. Serão dadas. Obrigada. Bom dia, seu Alonso. O senhor viu a minha irmã Clotilde? Bom dia, dona Lula. Ela esteve aqui, mas já foi embora. Já? Mas não apareceu lá em casa. Bem, ela deu um telefonema e saiu. E já faz algum tempo. Um telefonema? É, ela ligou... Foi para São Paulo mesmo. Está bom o café? Está sim. Não esqueça de pedir a Yolga para verificar a lista de compras. Não vou esquecer. É só isso? Por favor. Tá, com licença. Você chegou tarde. Eu não sei o que fazia na Europa, mas aqui não fica bem uma moça andar sozinha por aí altas horas da noite. Não se preocupe, mamãe. Não dei nenhum passo errado. Voltei direitinho para casa. Adelaide, não está certo sair sozinha. Mesmo que o chofer fique à sua espera para trazê-la de volta. Tem toda a razão. Eu já estava até pensando nisso. Eu não sei por que aqui não tem nenhuma mulher guiando. Vou passar eu mesma a dirigir o carro. Eu não sei onde você arranja essas ideias. O que é que você está pretendendo? Você quer me chocar? Às vezes eu penso que você está ficando maluca. Não, mamãe. A senhora está enganada. Maluca é a Justina. Eu sou a sua filha mais nova. Lembra-se de mim? Aquela que a senhora afastou a vida inteira, deixando exilada na Europa. Eu sou aquela que é normal da família. Como está, senhorita Clotilde? Oi, Julinho. Como vai, Maria Laura? Meu pai está lhe tratando bem? Pode deixar que, se tiver alguma reclamação, eu te conto.
Parabéns pela namorada, já soube da novidade. Quem contou? Quem mais poderia ser, Isabel? Bom, ela não é bem minha namorada. É que nós fomos criados juntos. Isso não quer dizer nada. Nós também nos conhecemos desde criança. Só que não nos gostávamos. É, mas... isso mudou. Quer dizer... pelo menos da minha parte. Da minha também. Bom, eu vou indo embora. Mais tarde nós conversamos. Está bem. O senhor deve estar pensando mal de mim, seu Almeida. Afinal, telefonar para o senhor assim, sem mais nem menos? Não, eu confesso que fiquei apenas surpreso. Agradavelmente surpreso. Afinal, não é todos os dias que um telefonema assim cai dos céus. Eu gostaria que o senhor entendesse que não tinha outro jeito de eu falar com o senhor. Com o meu sobrinho trabalhando lá na loja, não ficava bem eu ir até lá. A propósito, ele mandou lembranças a você. Oh, meu Deus. Você já teve coragem de contar a ele que o senhor vinha se encontrar comigo? Calma, não precisa se exaltar. Ele não sabe com quem eu vim me encontrar. Apenas ouviu a conversa no telefone e mandou lembranças para a pessoa. Foi uma brincadeira. A minha família, nem os meus sobrinhos, iriam entender o que eu estou fazendo. Senhorita Clotilde, vamos ser francos de uma vez. Aquele dia distante no casamento da sua irmã, eu tive a mais absoluta certeza de que a senhorita não queria me ver nunca mais na sua vida. Isso não é verdade. Por favor, senhorita. Seu momento, você nunca soube.